encontrei a conta do Reddit do meu marido e gostaria de não ter encontrado. Ontem à noite, meu marido me deu seu telefone para fazer meu pedido, já que estávamos comprando comida chinesa. Eu sei a senha dele e cada um de nós tem acesso livre ao telefone um do outro, mas nunca verifiquei o telefone dele. Enquanto eu fazia meu pedido, apareceu uma mensagem de alguém no Reddit e pensei que teria um ataque de pânico. Eu sabia que meu marido usava o Reddit, mas não sabia o que ele estava fazendo no Reddit. Cliquei na mensagem e vi as idas e vindas entre ele e essa outra mulher. As mensagens eram íntimas, pois ele estava pedindo mais fotos, se é que você me entende. Olhei mais longe e vi que meu marido participava de vários grupos NSFW dedicados a fotos picantes de outras mulheres. A mulher para quem a mensagem apareceu não era a única mulher com quem ele estava trocando mensagens também. Após uma inspeção mais aprofundada em sua conta no Reddit, encontrei suas postagens em grupos de casamento onde ele mente sobre nosso relacionamento e nosso filho. Ele fez um post falando sobre como eu não deixo ele falar com sua melhor amiga que é como uma irmã, mas meu marido não tem uma melhor amiga que eu conheça. Meu marido também mente sobre nossos 4 filhos de 1 ano afirmando que muitas vezes o desrespeita e claramente favorece seu outro pai em vez dele. Nossa filha é o feijãozinho mais doce cujo desrespeito geralmente é apenas dizer du depois de uma frase que ela aprendeu com ele. Atualmente estou grávida de 8 meses do nosso 2º filho e me sinto entorpecida. Não sei como pude ter perdido meu marido mandando mensagens para várias mulheres pelas minhas costas, sabe-se lá quanto tempo. Mostrei a ele o que encontrei depois que ele perguntou se eu havia decidido o que queria e me deparei com um servo no olhar dos faróis. Ele chorou e disse que às vezes faz coisas e não se lembra de tê-las feito. Eu sinto que essa é a desculpa mais ridícula que ele poderia ter dado, e honestamente é mais desrespeitoso para mim que ele pense que sou burra o suficiente para simplesmente pensar que ele simplesmente não se lembra. Dormi no quarto da minha filha ontem à noite e ele está trabalhando. Eu sei que não houve traição física envolvida, mas simplesmente não sinto que poderei realmente confiar nele novamente. Se ele escondeu isso, não posso deixar de me perguntar o que mais ele escondeu. Pequena atualização, para quem mandou mensagem perguntando se estou bem, sim, estou. Nas 5 horas desde a última vez que respondi, liguei para minha mãe, que está atualmente em um voo de Massachusetts para o Texas com meu irmão. E não tive oportunidade de falar com meu marido quando ele chegou em casa para obter as respostas que mereço porque comecei a ter contrações. São falsas contrações de parto, mas estou internada em uma sala de parto devido à pressão alta, me pergunto por quê. Minha filha está aqui comigo e está cochilando, então resolvi avisar quem perguntasse que estou bem. Meu marido sabe que estou aqui, mas ainda não veio ao hospital. Estou com apenas 36 semanas, então agora meu foco não é se vou me divorciar dele ou deixá-lo ou gritar e jogar todas as coisas dele como alguns de vocês esperam ouvir. Meu foco no momento atual é garantir que o bebê 2 fique onde precisa por mais um pouco. Obrigado a todos que entraram em contato e a todos os comentários incrivelmente de apoio que recebi. Com certeza seguirei o conselho dado depois que minha mãe chegar aqui e as coisas estiverem resolvidas com o bebê. Obrigada a todos vocês, pessoas maravilhosas. Acrescentando também, não, ele não usa drogas nem bebidas, nem tem nenhum tipo de problema de saúde mental. Quando eu disse que a traição dele não foi física, quis dizer os comentários do Reddit, acredito plenamente que pode ter ocorrido traição física se ele foi capaz de esconder isso tão bem de mim e vou perguntar a ele sobre isso quando fizermos falar. Se ele diz a verdade ou não, nunca saberei. E para esclarecer, eu não estava besbilhotando o Reddit dele porque não confiava nele, estava no Reddit dele porque apareceu uma mensagem de outra mulher quando eu estava pedindo minha comida. Atualização. Bom dia Reddit, meu marido veio ao hospital ontem um pouco depois de eu ter feito minha pequena atualização. Ele trouxe flores e um cartão e tentou me confortar, mas tive um ataque de pânico. A enfermeira acabou pedindo para ele sair para eu me acalmar. Eu simplesmente me senti sobrecarregado. Minha mãe e meu irmão desembarcaram e meu irmão levou minha filha para o hotel deles para que ela pudesse dormir um pouco que não fosse em uma cama de hospital. Minha mãe está comigo no momento, mas decidi que ela vá para o hotel logo para que ela possa descansar um pouco. Minha pressão arterial ainda está muito alta, então posso ter o bebê esta noite. Meu marido tem me mandado mensagens e, quando minha mãe for dormir, vou dizer a ele para vir ao hospital para conversarmos. Tenho muitas perguntas, minha raiva se transformou em puro desespero e acho que vou mencionar o aconselhamento matrimonial junto com o aconselhamento individual para ele. Em uma mensagem ele disse que se lembra de ter feito isso e ficou envergonhado. Ele afirmou que está satisfeito com nosso casamento e que gosta da atenção que recebe ao fazer postagens que mentem sobre nossa família.